E a gente volta a falar desta promoção que marcou Três Lagoas, explosão de prêmios. E ontem eu fiz aí o caminho da sorte. É, meu amigo, vai que, não que eu seja supersticioso, mas de repente, né, eu também queria ganhar um carro zero quilômetro. Vamos conferir. De prêmios foi a maior promoção do grupo RCN de comunicação que Três Lagoas já viu. Então, papel e caneta na mão, que eu vou te mostrar o caminho da sorte. Avenida Capitão Olinto Mancini, 2276, Varejão das Baterias, a maior e mais completa loja de baterias de Três Lagoas. E eu vou te mostrar o caminho que a Maria Aparecida Cabanha Pereira fez na última quinta-feira, comprou a bateria, preencheu o cupom e olha só, na sexta-feira foi premiada com um carro zerinho. Vem comigo! Bom, antes de conversar com a Maria Aparecida Cabanha, grande sortuda, deixa eu mostrar aqui o pessoal do Varejão, tá aí a equipe de vendas, especialistas para te atender. Bateria do seu carro, meu irmão, vem para cá no Varejão das Baterias. Antes de falar com a Maria, conversar com o Alessandro, que é o executivo de contas, e também tá aqui o Damir, que é o proprietário. Alessandro, você atende aqui o Varejão. Como é que se apresentou essa promoção para conquistar aí esse cliente para ser uma loja, inclusive a loja que premiou esse carro? Bom, Israel, primeiramente é um prazer estar com o Damir aqui como parceiro e como cliente. E a gente leva essa promoção mesmo para fomentar o mercado, né? O que acontece? O grupo identificou o momento, que era o momento, inclusive, de fazer uma promoção tão agressiva como essa, como foi feita. E o mais gostoso de tudo isso é o final, que fecha com chave de ouro, quando é um cliente meu. Já não tenho mais o Damir como cliente, já tenho como amigo pessoal. E a confiabilidade do Damir, da Evelyn, também do Varejão das Baterias, acreditando no grupo RCN, da informação, da credibilidade que a gente passa e fomenta o comércio local. Essa é a grande sacada nossa. Rapaz, como eu disse no início da reportagem, eletrodoméstico, eletrônico, churrasqueira, brinquedos, passagens com acompanhante e em dinheiro vivo. E no final, o carro zero. Deixa eu passar do lado de cá, conversar aqui com o Damir, que é o proprietário. Para o empresário, na atual da conjuntura que nós estamos vivendo, saindo de uma pandemia, a economia ainda querendo se estabilizar, é confiável para o empresário acreditar numa promoção dessa? E você imaginava que sairia da sua loja esse carro? Sim, é muito, muito confiante, é muito gratificante também, né, para estar entregando esse prêmio. Mais uma vez, já teve um outro também que já teve o sorteio aqui pela loja. A loja é, graças a Deus, bastante pé quente e tem que acreditar mesmo, entendeu? Até os lojistas também aproveitar e participar, entendeu? Não deixar de concorrer, não. Vamos entrar no jogo também, entrar no bolo junto com o Alessandro. Agora, Damir, é um up também que o vendedor tem na hora de fazer a venda. Olha, vai comprar o produto, vai fazer o serviço e ainda pode ganhar um carro. Ou seja, incentiva ainda mais o comércio, a economia, né? Fomenta a economia. Isso, fomenta bastante mesmo. Dá uma, como posso dizer, dá tipo assim, dá um up a mais para tudo. Tanto para os meninos de venda, para o marketing nosso da loja também, chama bastante cliente. Vale a pena. Tá, então aí, ó, a loja Sortuda, a melhor loja de baterias de Três Lagoas, Varejão das Baterias. Tá aqui o Alessandro, que é o nosso executivo de contas, que atende o Damir. E o Damir é essa empresa parceira do grupo RCN de comunicação. Agora sim, vamos lá conversar com a Sortuda e saber como é que ela passou esse final de semana, o Dia das Mães, e ainda de quebra com carro zero quilômetro. Maria Aparecida Cabanha, seu Adelman também está aqui. Compensou comprar uma bateria e aí veio um carro. Claro que compensou. Achei muito caro, mas compensou. É isso que eu ia te perguntar. O valor da bateria, vocês me contaram que vocês fizeram uma pesquisa de preço. É claro, normal, todo brasileiro tem que fazer pesquisa. Mas olha o prêmio. É verdade. Veio um carro de brinde. A senhora estava contando, eu estava acompanhando a reportagem de vocês lá no dia do sorteio lá, que a senhora desligou a TV, falou que iam te ligar. Tudo isso já aconteceu. Como é que foi o final de semana? Ah, maravilhoso. Dia das Mães, mais feliz da vida, né? Toda a família ficou sabendo? Ficou sabendo.
O que, que eles disseram? Estavam assistindo, estavam ao vivo, assistindo. Só eu que desliguei a televisão. E o que, que eles disseram? Ah, ficaram tudo feliz, né? Porque eu sou sortudo e eu ganho, de vez em quando eu ganho alguma coisa. Aí diz que eu sou sortudo da família. Olha só. Agora que ganhou o carro, pretende arriscar um palpite aí em outra loteria? Sempre, né? De vez em quando. Agora deixa eu conversar aqui com o seu marido, porque o pessoal tava falando, preenche o cupom e leva lá na urna. Aí você falou, não, deixa quieto, foi isso mesmo? Não, na verdade eu não atento muito para essas coisas, né? Então, eu nem sabia que eu tava, que aqui era participava dessa promoção aí. Cheguei em casa e ela falou, ah, mas você não pegou o cupom? Eu falei, não, não tô nem sabendo. Ah, não, então você volta lá, vai pegar o cupom. O senhor voltou? Eu voltei no dia seguinte, mas voltei tardezinha, já tinham levado a urna, já, inclusive. Mas peguei, ganhei um cupom, levei, ela preencheu e no outro dia nós levamos lá, já lá na praça já. Que bacana. Agora, dona Maria, como que é as coisas, né? A senhora levou o seu cupom na sexta-feira, já quase perto. Olha, já ia, na verdade, 11 horas já começou toda a transmissão da TVC Agora, do Grupo RCN, do sorteio deste carro. E aí, um cupom, e foi justamente o cupom sorteado. Exatamente, o único cupom da sorte. O que a senhora tem para dizer para as pessoas que não acreditam muito nessas promoções que o grupo faz? O que a senhora tem para dizer? Tem que acreditar, tem cupom, tem que preencher e colocar na urna e esperar o sorteio. De repente você tem a sorte igual eu.